E aí, pessoal, tudo bom? Oi, galerinha! E aí, Oi, galerinha! Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Aqui é o JP e sejam para mais um vídeo. E o JP tá onde? Aqui. Na sua lareira. É. A lareira improvisada do JP. Ô, galerinha! Ó, o meu palito verdadeiro é esse. Mas eu vou comer esse aqui. É. Como aqui tá um pouquinho frio, o JP quis Ô, acender o galerinha, fogo ali e dizer que é a lareira do JP. sabe o que eu vou Aqui fazer? é o JM com mais um vídeo para vocês. Tem galerinha, muitos dias que a gente não posta um vídeo, né, JP? Então, tá aí, ó. sabe o que eu faço com palitos que não é o meu palito verdadeiro? Esse aqui é meu palito verdadeiro que eu uso, mas esse aqui não é meu palito verdadeiro. Sabe o que eu faço com palito falso? É, Não, joga na não, lareira. Que Lareira. Estão aqui, ó, curtindo um friozinho, comendo uns petiscos. Aqui, olha. Né, JP? Molho barbecue. Fala aquela palavra lá que você Não, fala. não. O molho barbecue. Tá aí, ó, lareira do O JP. barbecue. Até aqui. Hã? Já? Até aqui Galerinha, deu olha certo o mesmo a molho lareira. barbecue. Tá dando pra esquentar, ó. Ô, galerinha, olha aqui. O molho barbecue. É, JP. Isso aí, ó, lareira do JP. Olha o que apareceu. Franguinho para comer. Só que eu não gosto de franguinho. Aí, pessoal, tem uns dias que a gente não se vê. Estamos aí com mais um vídeo. Só pra descontrair, para não ficar muito tempo sem gravar. É isso aí, ó. Só um relance da noite. A noite aqui no nosso bairro, na nossa cidade, está um pouquinho frio. Muito difícil fazer frio aqui, mas vez quando faz. Tá lá, JP. Aqui é o JM. Se vocês gostarem do vídeo, deixe seu joinha, se inscreva no canal, ative o sininho para receber novas notificações e receber novos vídeos. JP. Agora, curtindo um pouco a lareira do JP. Isso aqui é a ideia do JP, de colocar fogo aqui, ó, para ser uma lareira. Aqui tem a madeira, então tem o nosso combustível aqui, ó. A gente já coloca dentro de uma caixinha de compra e adiciona fogo. Cuidado aí, JM. Só colocar aqui, ó, tá aceso e ele vai continuar a queimando. De JP, que é a lareira do JP. Aqui, ó, tem várias utilidades: churrasqueira, fogão, forno. Agora o JP resolveu implementar ela como lareira. Aqui, ó, no frio tá quentinho aqui, ó. Ó. Deixa o like pela lareira. Deixa o like pela lareira. Então é isso aí, eu passando a noite tranquilo. Tomando uma breja, né? Uma cervejinha. Um petisco. Um peixinho aqui, lá. ó. JP já gosta. Eu preferia, sabe o que, pai? Sim. Em vez de suco, que tem gosto igualzinho de vinho, sabe o que eu preferia em vez de suco? Eu preferia refri. Eu sei que refri faz mal pra saúde, mas eu gosto. Pois é. Então é isso aí, pessoal. Tá aí o JP. Oi, galera. Fica lá próximo a sua lareira lá, ó. Lareira do JP. Tá aí, ó. Cuidado!
Agora, para ficar melhor ainda, a gente poderia fechar isso aqui, ó. Colocar um janelão de vidro aqui, ó. Colocar um telhado igual esse aqui, ó. Um telhado, compressando aqui, um telhado móvel aqui, ó. A hora que estiver fazendo calor, é só abrir ele e abre o janelão. A hora que estiver fazendo frio, é só fechar a janela, fechar o telhado e acender o fogo. Que aí o calor fica concentrado aqui dentro. Olha aqui, galerinha, espetinho de batatinha. De batatinha. É. Batata feita na Fry. Na air fry, muito boa, né? Quer pai? Não, Tá. para deixar que eu pego aqui. Tá bom. A pode. batatinha feita na air fry Já tá indo. com um molhinho. Mergulha no molho Aqui, ó. barbecue. Molho muito bom. No molho barbecue, né? É. Então é isso aí, pessoal. A nossa noite tá começando, né, JP? Olha lá o fogo, ó. Só tá começando. Isso. Vou filmar pra vocês. Tchim-tchim. Me tira aqui, ó, galerinha. Pá. Pá. Vocês estão chiques, hein? Pá. De lareira. Pá, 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 pá. Pá. Lareira do JP. Eu posso pegar daqui, ó, depois. Não, assim não. Você não consegue? Sei. Tenta ver se você consegue. O DJ te falou. Tá. Vou pegar 5, hein? Que 5. Vai espetar a boca aí, ó. 2, 3. Tá bom, só 3 tá bom. Conseguiu pegar 2. Foi 3, não, foi 2. Deixa eu tentar, pai. Vou pegar agora. Conta 3, 4. Peguei 4, ó. Então, Mestre do palitinho. 4 no palito, no molho. Mas não foi 5, pai. Quantos pegou? Uma. É porque meu negócio tá quebrando. Vamos ver quantos que eu consigo pegar. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Peguei 5. Tô ganhando. Aê! Peguei 5. Troca de palito. Chega. Duvido você bater em meu negócio. Duvido você Peguei bater 5. no meu... Duvido você bater